Rapaziada, já voltei aqui já, tá bom? Já voltei, ó. Já voltei naquela parte que nós estava aqui, né? Depois do tratamento. Então, rapaziada, voltei pro vídeo parte 3, rapaz. Parte 3, bora. Entendeu? Parte 3. Rapaziada, como eu posso falar pra vocês aqui agora, bora voltar aqui, mano. Quem quiser deixar o like aí, se inscrever no canal e tocar o sininho. Vamos, rapaziada, vamos. Porque todo santo dia vai chegar vídeo aí. Tá bom, rapaziada? Então fiquem espertos aí, tá bom? Fiquem bem espertos. Vamos fazer as coisas aqui. Pegar aqui o último xaropa. Termômetro. Rapaziada, no último vídeo deu uma... Mano, o cara morreu, rapaziada. O cara morreu. Tá. Mano, não sei. Agora, mano, eu não sei o que faz com aquele bicho, rapaziada. O que eu tenho que fazer pra aquele bicho sair? Mano, ferrou. Alguém sabe, rapaziada? Alguém sabe o que eu tenho que fazer pra aquele bicho sair dali? Ferrou muito. Aqui, pegar essa aqui. Rapaziada, se passa aqui é a última parte, tá bom? Então quem quiser buscar também. Essa parte aqui vai ser da hora, tá bom? Oxi! Ai! Meu Deus! Mano. Qual que é a chance que eu vou morrer aqui agora? Nossa, eu vou dar um... Vai embora, vai embora. Só de raiva aqui também, só de... Vai embora. Cara, não atendi o cara errado. Mano, eu levei muito dano, não sabia o que era pra fazer. Cara, eu não sei muitas vezes o que é pra fazer, rapaz. Tem vezes que eu não sei. Aí me ferra, mano. Tipo esse cara. Como que ele sai daqui? Eu não sei como ele sai daqui. Como que ele sai? Mano, eu vou morrer se eu pegar ele. O que eu tenho que fazer agora, Otávio? Opa. Ô, louco. Ô, louco, eu tô clicando no negócio e não tá indo. Vamos ver, rapaziada. Terminamos. E o bicho parece que saiu daqui, né? Mano, o paciente tava tranquilo na sala 8 e ele morreu, rapaziada, no último episódio, tá bom, rapaziada? Termo. Por que termo, né? Não sei, rapaz, ninguém sabe, eu acho que eu... Mano, a gente ficou um vídeo inteiro só nisso aqui, rapaziada. Rapaziada, os vídeos demoram um pouquinho pra ser postado por causa que eu tenho que fazer a thumbnail, tá bom, rapaziada? E tenho que fazer outras coisas também, tá bom? Então vai ser um pouquinho pesado aqui. Eu tô gravando isso aqui, ó. Deixa eu ver. Terça-feira. Isso aqui vai demorar um pouquinho, tá bom, rapaziada? Está chegando? Deus. Puta que lá merda, meu Deus. Paciente na sala 3. Bora. Vem, mano. Corre. Primeira coisa, mano. E uma coisa eu já peguei o jeito já, que eu já até morri e perdi por causa disso já. Primeira coisa que você fazer, mano, é salvar os pacientes que estão com numeração de morrer.
Kit médico, medicina. Só. Kit médico, medicina. Aqui. Tem um bicho ali embaixo daquela cama, rapaz. Vocês viram? E parece que é só um dessa vez aqui, né não? Prontinho. É só esse, ó. Mas vamos já pro próximo. Rapaziada, agora, como já me seguiram, já se inscreveram, já comentaram, já estou com o sininho, agora fica com o meu time-lapse aí, que daqui a pouco a gente vai voltar. Beijão. Olha lá, olha onde o cara foi parar. Para, cara! Levanta. Morreu. Vai, vai, vai. Vai embora, vai. Fica mais esperto agora, rapaziada. Vai embora, vai embora. Fazer o de cor de novo aqui, que eu também não gosto. Acho mais difícil, acho que é. Na memória boa, bora lá, rapaziada, bora. Amarelo, rosa, rosa, rosa. Amarelo, rosa, rosa e rosa. Beleza, legal, beleza. Eu acho que eu não sei pau, não dei nem o xarope pra ele, olha lá, rapaziada. Ele saiu todo... Ele nem eu dei o xarope pra ele. Nossa, eu esqueci daquele cara que tá do outro lado lá. Faz esse cara aqui rapidinho e vamos lá pro outro lado. Vou esperar o já pro final, mano. Gotas e bandagem. Gotas e bandagem, mano. Coisa fácil aqui. Bandagem e gotas. Mano, ferrou, rapaziada. Mano, ferrou muito, sabe por quê? Porque o bicho agora deixou isso aqui na minha mão. E gotas. Mano, tá bom, vamos ver. Agora a gente tem que orar pra aquele bicho lá, do outro lado lá, mano, ele aceitar os... Isso aqui que tá na minha mão, porque se não aceitar, ferrou, rapaziada. Vamos ver, vamos pegar aqui. Vamos ver. Vou fazer rapidão aqui, rapaziada. Oito pacientes tratados. Morte de animal. Ah tá, rapaziada. Morte de animal por causa que o animal morreu a última vez. Desempenho pobre? Mais uma capacidade de carga. Comprar o chocolate, rapaziada. Compensa, não sei, mas eu comprei. Qualquer coisa que aconteceu, eu entro o chocolate pra dentro. Vamos dar esse cara aqui rapidinho. Mano, é muito difícil sozinho, rapaziada. Com certeza esse cara aqui é anomalia, rapaziada. Oh, meu Deus, eu passei uma anomalia, rapaz. Não sabia. Eu não sabia. É, mano. Negócio difícil, mano.
Xarope só? Só xarope. Vou esse cara numa linha, né? Vou ficar lá atendendo agora os caras lá. Obrigado pela foto. Mano, achei que... Não sabia esse cara. Eu não levei isso da foto dele, mas né? Falta. E o que me falta? Bora, biri, guys. Cara, mano, tô no sexto turno onde eu parei, rapaziada. Nossa, o melhor desse cara é alguma coisa. Beleza, a gente já sabe quem é alguma coisa aqui. Vamos só atender esse cidadão aqui. Cidadão de bem, né? Porque olha esses caras aqui, ó. Fica bravo ainda essa anomalia. Luz piscando. Mano, rapaziada, a jogação é muito difícil, rapaz. Então na próxima eu vou trazer mais alguém, tá bom? Chegar nesse turno que eu tô chegando aqui sozinho é muito difícil, rapaziada. Não tô mentindo. Os caras é visitante, mas, né? Mó sujeirada aqui, eu não vou limpar, não sei nem como limpa essa porra. Vamos ver aqui. Um incêndio no quarto 1. Mano, esse aqui eu aprendi com meu amigo, tá? Incêndio no quarto 1. Mas que chato o fogo. O fogo é muito chato, mano. Ah, tem como limpar com isso aqui também. Não sei como limpar aquilo ali, não. Agora eu quero saber como que eu vou ver aqui. É, mano, parece que eu não aguento mais, não. Parece que eu não aguento, não, ó. Parece um cara branco. Vocês viram, né? Se não fosse o botão errado, mano. Vamos ver se o cara veio. Eu só quero... Olha lá, oxe, mano, fantasma maluco, velho. Como que foge do fantasma, né, mano? Eu não sei. Cadê
Tô meio assustado, cara. Mano, eu não sei o que a rata faz, mano. Não confio em ninguém aqui. Obrigado, irmão. Cara, eu só tô fazendo rapidão, mano. O rato também mandou uma ali, mas né? Eu acho que o cara do quarto 1 saiu embora. Meu Deus. Eu vou fazer rápido com essa coisa do cara. Senão eu acho que os caras vão indo embora. O cara fantasma tá rodeando gotas e bandagem. Vai embora, cara. Mano, eu gastei tudo. E como que eu pego o item? Ou tem como pegar item? Gotas e bandagem. Ai! Não. É muito choque, né? Como que dá choque nesse tamanho? Não. Ô, louco. Mano, era tudo anomalia, velho. Tipo, os caras assim mesmo se furou. Rapaziada, meu meta chega no sexto turno, tá, rapaziada? Rapaziada, então, mano, eu vou estar ficando por aqui agora, rapaziada. Vou estar fazendo a última parte lá, tá bom? Que é a última, vai acabar daqui a pouco. E espero vocês lá, tá bom, rapaziada? Valeu aí, por Deus. E é isso, rapaziada. Valeu, fui, é nóis!